Se você quer melhorar seu conteúdo sem gastar muito, acesse o primeiro link da descrição. Com esse tablet PC, você pode gravar jogos de Android ou Windows em Full HD. E os primeiros 10 a comprarem esse tablet vão estar ganhando 10% de desconto. Tá esperando o que para acessar o site? Vai lá! Fala aí galera, beleza? Não sei o que, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Boa noite, sabe? Trazendo o canal Spot, entrevistando o título. Servidor da Mineplex atualizado aqui pro MCP 0.15.4. Mano, eu tava vendo aqui o chat, tá mó estranho, velho. Falando aqui, o servidor não tem muitos minigames, mas tem o Micro Battle, Skyward Solo, Tough Wars, Skyward em equipe, que tem só de dupla, eu acho. E o Beauty Battle. Mas bom, galera, esse foi o vídeo de 3 meses. Se você gostou, deixa o like. Vai ter mais um vídeo no canal além desse. Saiu 11:30 aí também. Valeu, falou e até a próxima. Fui!